Desconto na Black Friday? Chegou no lugar certo. Faz o seguinte, ativa o sininho aqui desse vídeo. Se você não for inscrito no canal, já se inscreve, já deixa o seu like. A gente te espera no dia 30, às 8 horas da manhã. Antes da gente começar, dá uma olhadinha nesse vídeo para te motivar. Estudar para concurso exige uma rotina semelhante à de um atleta profissional. O despertador toca e você já sabe o que tem que fazer. Sabe todos os passos que tem que dar até chegar na mesa de estudos. Seja comer, fazer um rápido exercício físico, cuidar dos filhos, trabalhar, ou só ir diretamente para aquele lugar que você conhece tão bem. Cada minuto é precioso. Cada PDF concluído é um tijolo que você coloca na estrada da sua aprovação. Mas às vezes ela é longa, muito longa e solitária. Ninguém te aplaude quando você se levanta ou vai se deitar de madrugada para estudar. Ninguém te dá medalhas por atingir a nota de corte. Ninguém conhece tão bem o seu suor e as lágrimas que você derrama nessa jornada. Quanto mais o tempo passa, mais você cansa e mais dá vontade de desistir. E só você sabe o quanto está abdicando por um sonho que muitos julgam ser impossível alcançar. Até o dia em que você é recompensado. E a alegria, o sentimento de realização e euforia surgem como presentes de todo o seu esforço. Quem esteve ao seu lado durante a jornada te aplaude de pé. Comemora com você. Nada supera a sensação de realizar seu sonho e de poder fazer todas as coisas que você tanto desejou para depois da aprovação. O seu momento chegou. O seu nome está ali. O sucesso é seu. E agora, você sabe que para cada corrida, há uma linha de chegada. Para cada atleta, existe seu pódio. Para cada concurso, um time de aprovados que superou uma verdadeira maratona até conquistar a vitória.